boa, Luca, boa, Luca. Isso aí, essa pegada, vamos lá, caralho, vamos lá, porra, vamos lá. Mantém a presença, mantém a pegada. Vai, vai. Muda, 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 muda. Boa, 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 boa. Isso aí, dois, três, quatro. Entendeu? Boa. Treino do Pelé, neguinho. É isso aí, ó. Vamos lá, caralho. Boa. Why don't you have a model for me, Mrs. Kensington? You know how Mr. Kensington feels about that. Oh, behave. Yeah. Yeah, baby. Yeah.